How to say this? I think I liked you better for you thought you were famous. Know you got issues, and mine's like a daydream. I got them too, I can't compete with the greats, and I've been losing my faith, 'cause I don't wanna move on after people have changed. Going back and forth between the light and the haze. I can turn it around so I won't see its face. I could just give up and disarrange, 'cause you're on your way to the A-list, and everything that I used to love about you slowly been fading. I think I'm losing my patience. Who's gonna stop you? Yeah, I'm figuring myself out, but it's hard to know. You're too hard on your head, when will you start to show yourself? Keep telling you you're wrong, but you hang up the phone. You think you're your own person, but don't wanna grow. Why you can't face it, I just can't understand. But I'm too complacent to gain the upper hand of my infatuation, a fantasy I have. What we could be, what we really need is isometric appreciation of what we could be, to figure out what we are. We reach for the stars. Oi, gente, tudo bem com vocês? Aqui tá começando mais um vídeo para este canal. E hoje eu vou fazer tarefas de casa. O vídeo vai ser de organizando a casinha. Como vocês viram, já lavei louça, já limpei fogão. E agora tem algumas coisinhas para fazer antes de ir para casa dos meus pais, que eu amo, gente, a casa dos meus pais, que sempre será lá em casa. E me assiste esse vídeo até o final. Pronto, lavei as louças, coloquei aqui para escorrer, vou já enxugar para colocar tudo no seu devido lugar. E já limpei o fogão também. E agora eu vou varrer a casa. Olha, gente, como tá uma bagunça. Aqui são os papelões onde fica a moto, ó, vocês podem ver que tá sujo, ó. Ali a caixa do fogão, que eu ainda não
me desfiz. Acho que nem vou me desfazer por enquanto, que ela tá bem útil aqui. Aqui foi uma lâmpada que eu ganhei, uma lâmpada musical de LED, olha, gente. Aí eu comprei só esse adaptador aqui, aí eu coloco aqui, vou escutar uma música e vou arrumar a casa, né? Olha, gente, é assim, ó. Aí no Bluetooth eu coloco música no meu celular, coloco hinos, né, que eu gosto de músicas evangélicas, músicas gospel, e vou arrumar a casa, vou varrer a casa escutando uma musiquinha. I don't know how to say this. I think I liked you better before you thought you were famous. Know you got issues, your mind's like a daydream. I got them too, I can't compete with the greats. And I've been losing my faith, 'cause I don't wanna move on after people have changed. Going back and forth between the light and the haze. I can turn it around so I won't see its face. I could just give up and disarrange, 'cause you're on your way to the A-list. And everything that I used to love about you's slowly been fading. Já terminei de varrer a casa, agora eu coloquei água aqui dentro dessa vasilha aqui, para me tirar alguns, eu acho que é cocô de mosca que tem no chão. Aí eu coloquei dentro da água esse produto aqui da IP, esse lava-louças, né, da IP, ele é muito cheiroso. Ele é de capim-limão e eu vou limpar agora o chão. Eu acho que dá de vocês verem, ó. Aqui tem, ó, aqui. Aqui parece muito, gente. Eu creio que seja cocô de mosca. Ó, uma mosca bem aqui. Peguei, ó, ao vivo. Ao vivo e a cores, ó. Ó, eu acho que é mosca. Então, eu vou colocar aqui, aí eu vou passando com a vassoura. Porque quando eu coloco o pano com o rodo, não sai, gente. Olha aqui, ó. Bem de pertinho dá de vocês verem, ó. Aí eu tô colocando aqui a água com o sabão. Ó, todo lado tem aqui, gente. Tem muito, ó. Aí eu vou colocar essa água e vou passar a vassoura. Aqui onde eu coloquei água, certo? Era pra colocar água só na hora que eu tivesse com a vassoura. Ó, gente. Esse aqui já não tá saindo, ó. Ai, não coloquei água aqui. Tem que colocar água aqui. Ó. Um helicóptero passando aqui nesse exato momento. Ó, gente. Assim que eu faço pra sair. Porque como eu falei pra vocês, se eu passar só... Ó, já tá saindo. Ó. Porque se eu passar só o rodo com pano, não sai. Eu sou acostumada a passar, não sai. Tem que passar com a vassoura esfregando. Aqui tem também. Tem muito, gente. Outro dia eu tirei um bocado. Mas tem muito, muito mesmo. Eita, acabei colocando, gente, foi na casa toda, ó. Aproveitei e passei logo água de sabão na casa toda praticamente.
tava precisando, né? Na casa toda, praticamente. Aí eu coloquei logo. E o banheiro também tá precisando dar uma melhoradinha, que tá sujo. Aquela loucura ali, gente, é de colocar aqui na porta, que colocaram essa madeira aqui para escorar a porta. Ainda fizeram um buraco aqui, eu achei isso ridículo. Mas fazer o que, né? Não vejo a hora de terminar a minha casinha toda, que por enquanto falta 2 cômodos aqui. Para quem chegou no canal agora, vai ser a cozinha, a porta vai ser para ali vai ser um bequinho, ó, o quintal para ali, e aqui vai ser um quarto, que a gente também quer fazer um banheiro dentro do quarto. Eita, o bichinho tá cantando aqui demais, ó, não sei se dá de ouvir, ó, ouviram? E é isso, gente. Aí, quando ficar aqui, eu não sei se eu vou fazer a porta desse quarto aqui, direto aqui no corredor, pra ir direto logo, ou se eu vou fazer a porta pra cá. Ainda vou pensar, porque eu quero fazer aqui uma cozinha americana, quero fazer o balcão. Mas eu acho que, como aqui é a porta, eu acho que eu vou fazer o balcão assim, ó. Aqui. E colocar a pia nessa parede aqui. Aí fica assim, ó, gente. A casa vai ficar assim, ó. Aqui é o corredor, ó. Vindo da cozinha, você vê assim, ó. A vista que você vem ao sair da cozinha é assim, ó. Agora eu vou colocar uma água de sabão aqui no balde para lavar o banheiro. Porque tá precisando. Um pouquinho também de água sanitária. Tem que colocar bastante. Porque para lavar banheiro, né? Tem que ter bastante água sanitária. Se o banheiro lavado não tiver cheirinho de água sanitária, pra mim ele não tá bem lavado. Pronto. I don't know how to say this. I think I liked you better before you thought you were famous. Know you got issues, your mind's like a daydream. I got them too, I can't compete with the greats. And I've been losing my faith, 'cause I don't wanna move on after people have changed. Going back and forth between the light and the haze. I can turn it around so I won't see its face. I could just give up and disarrange, 'cause you're on your way to the A-list. And everything that I used to love about you slowly been fading. Pronto, gente, suei. Mas o banheiro tá bem limpinho agora, cheirosinho. Se vocês puderem sentir esse aroma, tá muito cheirosinho. E o detergente que eu usei foi esse daqui, ó. É da Azulim. Esse aqui que eu usei pra limpar o banheiro. Mas cansa, né? Mas quando tá terminado, dá uma sensação muito boa de coisa limpinha e cheirosinha. Pronto, gente. Terminei de limpar a casinha. Tá um ar maravilhoso aqui dentro. É muito gratificante quando arrumamos a casa, limpamos e respiramos outro ar, né, gente? Aqui tá muito cheiroso. Casinha limpinha, chão cheiroso, banheiro cheiroso. E é isso, gente. Eu espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Um beijo e até o próximo vídeo. Agora eu vou tomar um banho e